incluindo as Ilhas Caimã, uma colônia britânica que acabou de conquistar o título de o melhor destino no Caribe pelos leitores do TripAdvisor. Este pequeno arquipélago de 3 ilhas reúne praias e sol o ano inteiro. Um mar absolutamente maravilhoso, na melhor infraestrutura e qualidade de vida de todo o Caribe. É a união perfeita entre a natureza e lifestyle cosmopolita. E tudo isso a apenas 1 hora de Miami, com muita segurança. Para saber um pouco mais sobre as Ilhas Caimã, hoje vamos falar de Stingray City, o passeio mais famoso de lá. Agora a gente vai para Stingray City, é a cidade das arraias. Lá a gente pode, sabe o quê? Nadar e alimentar as arraias que estão no habitat natural. Vocês já foram para lá, não é verdade? Ah, umas 500 vezes. É? E como que é? Bom, muito legal. É muito legal. Você sabe como surgiu esse local? Por que que elas vão até lá? Os pescadores, na volta da pesca, limpavam os barcos lá naquele lugar. E aí as arraias começaram a se acostumar a encontrar comida fácil. Elas se acomodaram lá e agora não saem mais. Exatamente. E é o único lugar do mundo onde acontece isso. Aqui elas são a natureza dela, dócil, quer se aproximar do ser humano e gostou desse costume de ficar sendo alimentadas. Então é uma maravilha. A Cláudia e o Giorgio, eles são daqui, né? A Cláudia é brasileira, o Giorgio, eles vivem aqui. E o Giorgio é inglês, eles vivem aqui há quanto tempo? Há 10 anos. Eles vão me guiar pra ir pra Stingray City. Vambora? Vamos! Bom, gente, chegou a hora. Estão animados, vendo assim as arraias e tal? Como que é? Super, já estão aí as arraias. Olha só, dá pra ver o olhão dela, olha lá. Olha. É assim, né, na parte superior dela lá, ó. E a boca? Bom, gente, tchau pro Brasil, a gente fica com as arraias aqui em Caimã.